Então, no cinema de Araraquara, a partir do dia 10 de setembro, vai ter uma sessão vai, com todo Cine o CD Lupo. no Cine Lupo para a gente apreciar todo o CD Isso. novo dos poemas novos musicados por Isso. vocês. E a partir de hoje, os ingressos já vão começar a ser vendidos pelas entidades, pela Fraternidade Chico Xavier, lá Escola Redenção, Instituto ah, Eurípides, Instituto Eurípides é, Obreiros do Bem. E Luz e Caridade, né? E a Academia Viva também, do, do Ronaldo. Então, e também o CD e o DVD. Também serão, é, na verdade, eles são virtuais, porque hoje ah, não, não. ninguém tem mais aparelhos de, de tocar CD e tal. Sim. Então, quem comprar, a, a, a renda vai para essas entidades. E... A, e recebe um link e baixa a pessoa pode comprar o link do CD com todas as músicas Sim. e ela pode comprar os ingressos para assistir ao, assistir ao o cinema. cinema e eu aconselho comprar os dois Baixo de amor que redivivo assoma desde a taba feroz em folhas de granito da Índia misteriosa e dos louros do Egito ao fausto senhorio. De Cartago e de Roma, Vaso revelador, retendo o excelso aroma do pensamento a erguer-se esplêndido e bendito. O livro é o coração. Tanto tempo infinito em que a ideia e imor... Ah. bom dia, meus irmãos. No ideal espírita. Graças a Deus podemos estar aqui novamente, não é? De pouquinho em pouquinho a gente vai vindo, com o frio. <laughs> Agradecemos ao nosso irmão José Luiz, que essa música me fez lembrar meus pais. Minha mãe já faz 20 anos que desencarnou e ela cantava isso. Nossa, que delícia. Muito bom, obrigada, Zé. Bom. Hoje nós temos aqui o nosso irmão Márcio Correia, da cidade de São Carlos. E o tema da palestra de hoje é E Jesus Chorou. Agora nós vamos unir os nossos corações a Deus Nosso Pai, agradecer mais uma vez por estarmos aqui. E pedir aos irmãos que dê um amparo e proteção ao nosso irmão na apresentação que ele vai fazer. Então dizemos Pai Nosso que estais nos céus e em toda parte, santificado seja o teu nome, venha a nós o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como em toda parte. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoa, Pai, as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixe, Senhor, cairmos em tentação. Livra-nos, Pai, de todo mal, que assim seja. Porque só a Ti pertence o reino, o poder e a glória para todos sempre. Que assim seja, Pai, que assim seja. E agora o nosso irmão, por favor. Muito bom dia a todos. É sempre uma alegria voltar a essa casa. Uma alegria verdadeira sentida no fundo dos nossos corações. Podemos estar aqui reunidos num ambiente que prenuncia aquilo que será o um mundo de regeneração. Imaginamos que será assim: né? uma convivência fraterna, respeitosa, um amor legítimo entre aqueles que buscam a melhoria das suas vidas sob o ponto de vista espiritual. Emanuel, na sua primorosa obra A Caminho da Luz, nos diz que nós não temos condições de avaliar a grandeza de um espírito como o Cristo, um espírito que chegou às culminâncias da perfeição, até onde um ser humano pode chegar. Estamos ainda imersos em nossas imperfeições e talvez por isso não consigamos entender o que é um ser que se aperfeiçoou totalmente. Se é difícil aquilatar a grandeza de um espírito como esse, talvez mais difícil ainda seja entender as suas emoções, os seus sentimentos. Então hoje nós vamos ousar um pouco. Não na tentativa ou achar que tenhamos condições de entender, mas vamos ver três momentos, três momentos em que Jesus mostrou claramente a sua emoção. Jesus chorou. E nós vamos fazer isto. E nós vamos fazer isso baseado em algumas obras. Nós vamos consultar, claro, o Novo Testamento, o Evangelho por Emmanuel, essa obra maravilhosa, em coordenação do Saulo da Silva, né, da Federação Espírita. Então vamos utilizar volumes 1, 3 e 4. Vinha de Luz e o Consolador de Emmanuel, psicografados pelo Chico Xavier. Mais uma vez, obrigado, Chico Xavier. Que saudade, Chico Xavier. Né? todo o seu trabalho. E também a vida escreve de Hilário Silva, Chico Xavier e Valdo Vieira são os médios. Nós vamos pegar três ocasiões que estão declaradas como aquelas em que Jesus chorou. Duas vezes são relatos no Novo Testamento. E a terceira vez é um relato feito por Hilário Silva, Hilário, companheiro de André, né? nós aprendemos a gostar tanto quando André descreve a maneira como ele se apresenta, né? coloca no Hilário às vezes perguntas que nós gostaríamos de fazer, e Hilário faz aos mentores espirituais. Então esse mesmo Hilário também relata uma situação em que um espírito muito querido de todos nós, que depois eu anuncio quem é, Vai ao plano espiritual e encontra-se com Jesus. Então, são três passagens de diferentes momentos e o choro com diferentes motivações, para as quais acho que, apesar de nós não conseguirmos nem de longe entender em profundidade, mas vale a pena nós refletirmos sobre elas, especialmente a última. Onde algo vai ficar reverberando nas nossas, nos nossos ouvidos e também em nossos corações. Vamos ao primeiro relato, é um relato muito interessante, que é a ressurreição de Lázaro. Todos nós conhecemos essa passagem, né? passagem exaustivamente estudada, é, tratada inclusive por Kardec, com detalhes, analisa, nós não vamos entrar no aspecto em si daquilo que acontece com Lázaro, etc. Isso, quem quiser, depois pega a Gênesis, Kardec dá um show e mostra todas as explicações das quais nós precisamos. Nós vamos pegar o aspecto de Lázaro, Lázaro o amigo de Jesus. Lázaro é o mesmo Lázaro que nós temos mensagens dele no Evangelho segundo o Espiritismo. É de Lázaro, por exemplo, aquela em que ele diz que o amor resume a doutrina de Jesus toda inteira. E Lázaro tem mais algumas mensagens. Lázaro, a esse tempo, Lázaro morava em Betânia. Betânia é uma cidade a coisa de três uma vila a coisa de três quilômetros de Jerusalém. Lázaro morava lá com suas irmãs, Marta e Maria, e Jesus muitas vezes ia lá. Jesus era amigo da família. Eram três espíritos muito Próximos de Jesus e, com certeza, receberam informações, iniciação espiritual, vamos dizer assim, muito profundas de Jesus. E é esse mesmo Lázaro que continua trabalhando, né? trabalhou na codificação e temos a certeza que, com a identificação que ele tem com Cristo, ele continua trabalhando nesse enorme projeto de Jesus que é fazer com que. Mais de 30 bilhões de espíritos possam aproveitar as possibilidades de evolução e progresso de maneira mais adequada. Que nós possamos entrar naquilo que nós chamamos de a vida plena, a vida com aproveitamento integral de todos os recursos que ela nos oferece. Mas vamos ao relato. É um relato que não é muito curto, mas vale a pena a gente pegando os trechinhos para nós analisarmos a maneira como João esse que compreendeu, né, quem era o Cristo de uma forma tão particular, né, tão peculiar. Vamos ver o que, Jesus, o, que o João nos relata lá no capítulo 11, começando com os versículos de 28 a 44. Estava enfermo um certo Lázaro, de Betânia, aldeia de Maria e de sua irmã Marta. Era que tinha ungido o Senhor com unguento um e enxugado os pés com seus cabelos. Num dos momentos mais bonitos que nós temos do relato do Evangelho, né? Ela desata suas tranças e usa como se fosse uma toalha para enxugar os pés do mestre demonstrando inclusive uma profunda intimidade com Jesus. Uma mulher não tocava um homem em público em hipótese alguma, mesmo que ele fosse o seu marido. Ela era tão próxima, era irmã, como se fosse uma irmã de Jesus. Ela desata suas tranças, que é outra coisa que também não se fazia em público cabelos presos, às vezes escondidos atrás de um véu, ela desata suas tranças e envolve os pés de Jesus com todo carinho, depois de ter lavado com um guento preciosíssimo. Assim as irmãs foram enviadas a ele, Lázaro estava enfermo, elas estavam preocupadas, elas sabiam, claro, do poder de Jesus, elas foram pedir a Jesus que tratasse do irmão dizendo: "Senhor, eis que está enfermo aquele que tu amas." Então veja, é declarado formalmente o amor entre eles, né? Essa convivência que já existe. Ao ouvir isso, disse Jesus: "Esta enfermidade não é para a morte." Então veja, havia um planejamento no pensamento de Jesus. Jesus estava sob absoluto controle de toda a situação. Mas para a glória de Deus, a fim de que seja glorificado o Filho de Deus por meio dela. Então, Jesus já havia planejado que esta situação seria utilizada para que ele desse a demonstração da grandeza do Pai no Filho, para que aqueles que estivessem ali no seu entorno, mais uma vez, tivessem o sinal definitivo de que ali estava o Messias tão esperado pelo povo hebreu. Então, nós notamos um verdadeiro amor fraternal entre esse trio familiar e Jesus, uma proximidade muito grande. Né? Lázaro certamente recebeu várias lições de Jesus, né? auxiliou ao longo dos séculos, tem auxiliado, como nós percebemos nas mensagens que estão na codificação. Mas vamos à continuação. Como é que Jesus vai tratar isso? É o um amigo dele, está enfermo. A irmã intercede. O que, que Jesus vai fazer? Ele já deu uma dica. Olha, essa enfermidade não é para morte. Disse essas coisas, continua João. Mas depois diz a eles isto: Lázaro, o nosso amigo, adormeceu, mas vou despertá-lo. Nesse momento, Lázaro, a moléstia já havia progredido e Lázaro já havia sido dado como morto e sepultado então ele já está o seu corpo já estava no sepulcro né as irmãs sem dúvida chorosas com esta perda talvez até pensando puxa nós pedimos a Jesus Jesus não veio e Lázaro morreu na visão daqueles que estavam ali no entorno Lázaro teria morrido e Jesus fala: Lázaro, nosso amigo, adormeceu, mas vou despertá-lo. Ou seja, ele vai voltar. Jesus tinha falado da morte dele, mas eles, os discípulos, né, supunham que ele estivesse falando a respeito do repouso dele, imaginando que Lázaro estaria repousando no seu leito de doente. Não, ele já estava sepultado nesse instante. Assim disse-lhe Jesus abertamente: Lázaro morreu. E me alegro por vós de que eu não estivesse lá. Como assim? Jesus se alega que ele não estivesse lá? Claro, está tudo dentro do plano que ele estabeleceu. Para que creiais, todavia, vamos até ele. Ou seja, Jesus absolutamente controlando a situação. Claro que ele sabia tudo o que estava acontecendo. Né? E ele sabia o que ele iria fazer. Inclusive, ele dá a dica: eu vou despertá-lo. Né? Então, certamente, os laços não haviam sido definitivamente rompidos entre perispírito e corpo físico. Porque, uma vez rompidos, nós sabemos que só tem um jeito de voltar ao corpo: é reencarnar. Né? Agora, se Jesus diz que vai fazer com que Lázaro desperte, é porque não havia ainda ruptura total desses laços. O desencarne não havia acontecido. Aos olhos do mundo, ele havia morrido. Esta situação seria aproveitada por Jesus para quê? Para a glorificação do Senhor. Então ele vai dar uma demonstração, uma demonstração para todo o povo, trazer uma mensagem. Nós vamos ver que mensagem é essa. Mensagem é essa que não é só aquilo que ele vai ordenar a Lázaro. Quando ele vai estabelecer uma ordem para Lázaro, ditar uma ordem para Lázaro, na verdade ele está ditando uma ordem para todos nós, como nós vamos ver é um chamamento à humanidade então um momento de um sinal profundo momento de extremo crítico onde um homem tinha sido dado como morto alguém que era amigo seu com os irmãos haviam intercedido e ele não foi de caso pensado para que fosse depois vamos continuar com o relato de João Jesus, quando chega, fala para Marta, teu irmão se levantará. Essa era uma expressão comum naquele tempo, levantar-se era mais ou menos aquilo que se esperava. No fim dos tempos, a ressurreição dos mortos, os justos levantarão. Marta imaginou que era isso, né? Marta lhe diz, eu sei que ressuscitará na ressurreição do último dia, no final dos tempos, num ciclo evolutivo. Disse-lhe Jesus, quando ela fala em ressurreição, aí vem a lição profunda. Nessas entrelinhas nós temos lições maravilhosas do Cristo, nós precisamos absorver. Eu sou a ressurreição e a vida. Nós, às vezes, ficamos muito preocupados com a questão do corpo, o que aconteceu com o corpo. Meu pai acabou de desencarnar agora, segunda-feira desta semana. Né? Então, às vezes, a gente vê tanta gente, mas a vida não está no corpo. O corpo é uma passagem. Nós precisamos adquirir a condição de ressurgirmos para a vida verdadeira. Não interessa se estamos encarnados ou desencarnados na erraticidade, é dessa ressurreição que trata Jesus, né? ele é a ressurreição e a vida, ele nos dá o caminho para que nós possamos ressurgir na verdadeira vida, aproveitando todas as possibilidades. Como ele mesmo disse, o banquete está pronto. Meu Pai mandou todos os emissários para chamar: olha, venham, o banquete está pronto, para que todos nós possamos aproveitar, e nós viramos de costa, não atendemos o chamado daquele que veio nos convidar, ou dizemos, não, eu vou cuidar da minha casa de campo, vou cuidar dos meus negócios. Né? E perdemos a oportunidade de entrarmos nesta vida. Quem crê em mim, mesmo que morrer, viverá, diz Jesus. Ou seja, para esta vida não tem morte, porque é a, o domínio absoluto do Espírito sobre as suas condições de progresso. E todo aquele que vive e crê em Mim jamais morrerá por todo o sempre. E aí Jesus dá um toque na Marta. Crês nisto? Assim eu, eu fico até com a sensação Talvez seja ousadia minha. Fico com a sensação que Jesus está falando. Marta, nós já não conversamos sobre isso. Eu já não expliquei para você, lá na sua casa, eu, você, sua irmã e o Lázaro. Eu já não falei isso. Presta atenção. Né? É a sensação que eu tenho. Pode ser que seja ousadia. Se for, vocês me perdoem. O Cristo me perdoa, tenho certeza. Porque ele perdoa todos nós. Né? Então veja: esse levantar-se, Marta entendeu segundo a tradição dos hebreus Jesus faz e dá a grandiosa lição sobre por favor venham para a vida verdadeira venham viver plenamente algo que está muito, mas muito além da transitoriedade de um corpo que tem prazo de validade, por mais que ele dure por exemplo meu pai esteve encarnado 99 anos tá certo? Por mais que dure, ele durou bastante, né? A média no Brasil é 70 e alguma coisa, né? Tá indo de 70 e 80. Durou bastante, vida boa, homem bom, bem-humorado, né? Então, é o seguinte: por mais que dure, tem um momento que parte. Jesus está falando de uma vida que é o seguinte: você se integra à vida, não sai mais dela. Pode reencarnar? Nós precisamos, né? É preciso reencarnar para. É preciso nascer de novo, como Jesus falou, para que nós possamos progredir. Vamos voltar ao relato de João. Assim, quando Jesus a viu chorando, ela vai, eles chegam, vão até o sepulcro. Ela, junto com vários vizinhos, pessoa, pessoas que moravam ali também em Betânia, que foram acompanhar né, essa situação, foram todos e Jesus vai junto. E quando Jesus a viu chorando, e também chorando todos os judeus que vieram com ela, todo mundo chorando, no um momento... Triste da partida, né? agitou-se em espírito, perturbou-se, ou seja, Jesus teve um movimento mais brusco, talvez assim, no corpo, algum movimento mais rápido no corpo, e disse: "Onde o colocaste?" Diz ele: "Senhor, vem e vê". E Jesus chorou. Então diziam os judeus, vede como o amava. Jesus nesse instante chora. Nós poderíamos fazer uma série de ilações, né? Por exemplo, agitou-se em espírito, mexeu rapidamente. Aqueles que participam de trabalhos mediúnicos sabem, às vezes no momento de concentração, às vezes a gente não tem uns tremeliques, né? Ou então a gente começa a bocejar, ou às vezes lacrimejar poderia ser um preparo para aquilo que ele iria fazer poderia mas mais do que isso as pessoas estavam sentindo a perda nós somos insensíveis às perdas das criaturas não de forma alguma me lembro nos anos 70 final dos anos 70 quando eu ainda morava lá em Juiz de Fora Minas Gerais Existia uma palestra do Divaldo Franco. O Divaldo contou um caso que era o seguinte: ele tinha um amigo. Que ah, a vida continua. Foi para isso que você veio. Ele falou: Não, eu vim aqui para chorar junto com você a sua perda, a dividir com você o seu sentimento. Notem, somos espíritas. Nós não acreditamos na imortalidade. Nós sabemos da imortalidade. É outra coisa. É convicção plena. Mas isso não significa que nós não nos sentimos entristecidos com a partida de alguém. Pode ser a partida do desencarno ou alguém que vai morar lá do outro lado do mundo e fala, nossa, eu vou ficar um tempão sem falar. Eu lembro lá, quando eu era jovem, não tinha internet, WhatsApp. Uma ligação internacional era proibitiva em termos de preço. O interurbano, às vezes, a gente não fazia porque era muito caro. Então, a gente sabia que ia ficar um tempão sem ter contato com a pessoa. Aquilo doía no coração e dói no coração quando alguém parte. Saudade. Mas nós espíritas sabemos, vamos nos encontrar no sono físico. Eu posso me encontrar se eu estiver preparado para isso e também aquele querido meu afeto que partiu. Nós sabemos de tudo isso. Nós sabemos que, eventualmente, raros casos, mas às vezes acontece, temos até uma comunicação espiritual de um querido nosso que foi. Né? Agora. Com tudo isso, então nós não nos revoltamos. Nós sabemos que se acontece assim, quem estabeleceu esse programa de vida em todo o universo foi um ser perfeito e, sobretudo, misericordioso, que é o Pai. Mas veja, Jesus chorou. O pessoal que estava ao lado falou: Ah, ele está chorando como nós estamos chorando aqui, né? Está emocionado com a partida. Vamos fazer uma coisa? Vamos deixar o Emmanuel explicar para a gente. Né? Vamos deixar quem sabe. Né? Vinha de Luz, lição 151. Ninguém nega o sofrimento da separação. Espírito algum se furtará o plantio da saudade do jardim interior. Mas o mesmo Emmanuel fala, o amor vence a morte. O próprio Cristo emocionou-se junto ao sepulcro de Lázaro. Então, Emmanuel confirma que Jesus ficou emocionado. Jesus ficou emocionado com aquela situação. Jesus ficou emocionado com a dor das pessoas que estavam ali no entorno, das suas duas grandes amigas, irmãs de Lázaro, seu grande amigo. Entretanto, a comoção do celeste amigo edificava-se na esperança, acordando a fé viva nos companheiros que o ouviam. A promessa dele ao carinho fraternal de Marta é bastante significativa. Então, Emmanuel está nos confirmando que Jesus se emocionou. Como entender em profundidade a emoção de um espírito perfeito? Para nós hoje, ainda não dá. No dia que nós formos perfeitos, nós entenderemos. Acredito que vá custar um bocado de tempo, mas nós vamos chegar. Vamos continuar no relato. Eu sei que sempre me ouves aí é Jesus integrado com o Pai. Ele vai fazer o pedido ao Pai Celestial. Ele compreende todo o plano né, nessa integração. Ele falou: "Minha comida é fazer a vontade do Pai". Então, nesse instante, ele ligado ao Pai vai pedir o apoio para que as coisas aconteçam, para movimentar aqueles que estão ali, movimentar a humanidade inteira. Mas disse isso por causa da multidão que está ao redor para que creiam que Tu me enviaste. Então ele ora ao Pai, os circunstantes estão acompanhando, e o pedido dele ao Pai será atendido, e todos que estão ali perceberão: é o Filho de Deus. Ao dizer essas coisas, gritou em alta voz: Lázaro, vem para fora! E Lázaro vai e Lázaro sai e o relato evangélico diz que inclusive o corpo já cheirava até mal ou seja, vermes ou bactérias, alguma coisa já estava até começando a atacar o corpo físico de Lázaro mas Jesus, com todo o seu poder e também com o auxílio que certamente ele tinha ele fazia assim, ó, instalava um dedo e os seus ajudantes espirituais estavam lá né? Então ele deu uma injeção de princípio vital em Lázaro e Lázaro reassume integralmente o corpo e sai andando do sepulcro. Esse chamamento era, com tudo isto, essa demonstração de que ele era o Messias? Tá? E vamos aproveitar mais uma vez a grandeza de um Emmanuel para nós entendermos um pouco melhor essa situação. Veja o que Emmanuel nos fala lá no Consolador, na questão 317. O episódio de Lázaro é um selo divino identificando a passagem do Senhor. Ali está o Messias. Mas também foi o símbolo sagrado da ação do Cristo sobre o homem. Testemunhando que o seu amor arrancava a humanidade do seu sepulcro de misérias, quando Jesus fala, Lázaro, vem para fora, ele está falando com todos nós, meus irmãos. Ele está falando, humanidade, sai do sepulcro e vem viver intensamente. Integre-se nessa vida. Veja, o banquete está preparado para todos. Venham banquetear. humanidade da qual tem o Senhor dado o sacrifício de suas lágrimas. Então devem ser muitas lágrimas, e mano tá dizendo, Jesus deve ter chorado muitas vezes. Quando Jesus olha para todos nós, com todos os recursos que ele tem oferecido, e olha a situação da humanidade e percebendo que no final do ciclo de evolução alguns não vão conseguir ficar para aproveitar o mundo da regeneração, né? Deve dar uma dor profunda no coração. Ressuscitando a humanidade para o sol da vida eterna nas sagradas lições do seu amor, do seu evangelho de amor e de redenção. Eu estudei num colégio, na minha infância chamava-se o Cristo Redentor. Nunca esqueci essa expressão. Ele é o redentor de todos nós. Ele é a razão para a nossa redenção. Ele propicia condições para que a gente volte à vida. Ele está sempre falando nos nossos ouvidos: sai do sepulcro, levanta, anda, volta para a vida. Quem que garante isso? Ele. Ele diz: Eu sou a ressurreição e a vida. Ele dá demonstração disso. Ele declara isso e mostra isso fisicamente, inclusive, quando ele traz Lázaro de volta. Mas a mensagem, ao nosso ver, não pode ser só enxergada sob o ponto de vista físico. Tá? Tem que ser enxergada muito além, como nos diz Emmanuel, tem que ser enxergada sob o ponto de vista espiritual. Estamos adormecidos? Estamos mortos ainda em relação às possibilidades que nos são oferecidas? Precisamos acordar, precisamos levantar, precisamos sair do sepulcro. Mas vamos para o segundo relato. Vamos lá buscar em Lucas, no capítulo 19. É o momento em que Jesus chora sobre Jerusalém. Os momentos finais da passagem de Jesus aqui entre nós, nós sabemos daquele instante em que Jesus chega em Jerusalém, monta no burrinho e entra de forma triunfal, segurando né, uh, uh, os ramos e a população no entorno dele. Jesus olha tudo aquilo, percebe que grande parte não entendeu quem ele era e não iria naquele instante conseguir aproveitar. Então ele vai falar de Jerusalém mais uma vez. A nossa humilde interpretação, quando ele fala para Jerusalém, ele está falando para Todos nós. Né? O que é que nós temos feito? Como é que nós temos compreendido a sua passagem entre nós? Todos esses recursos que ele tem propiciado em nosso benefício. Vamos lá, está lá no capítulo 19 de Lucas. Depois nós vamos pegar um pedacinho de Mateus que ratifica essa situação. E quando ele já estava próximo da descida do Monte das Oliveiras, chegando, toda a multidão dos discípulos, então veja que aqui já não eram mais só os doze, uma multidão de gente acompanhando Jesus, seguidores de Jesus, gente que já tinha compreendido, muitos já tinham compreendido, ali estava o Messias, estavam exultantes de alegria. Eles esperaram séculos pela chegada do Messias, alegrando-se. Começou a louvar a Deus em alta voz por todos os prodígios que tinham visto. Eles acompanharam a passagem de Jesus, os seus ensinos, todas as curas, todas as suas pregações, estavam absolutamente encantados com Jesus. O Messias chegou, tão esperado, tão anunciado pelos profetas, por Isaías e tantos outros. Dizendo, bendito o Rei que vem em nome do Senhor, paz no céu e glória nas alturas. Osanas, Osanas, Osanas. Era um momento de grande alegria, grande alegria. O momento, é uma entrada triunfal de Jesus em Jerusalém. E alguns dos fariseus, sempre os fariseus, né? E alguns dos fariseus da turba estavam lá acompanhando, eles estavam muito incomodados. Fazia tempo que eles estavam muito irritados com Jesus, com o que Jesus estava fazendo, com o conjunto dos seus seguidores, com a maneira profunda e limpa que ele fazia a leitura da lei, mostrando que a lei não podia ficar no traço da letra, mas tinha que ir muito além. Jesus então lhe disse: "Eu não vim destruir, não veio mesmo, ele veio dar cumprimento, mostrando que tudo que estava previsto ele fez e mais, ele veio desenvolver, nos ajudar a interpretar essa lei sob um ponto de vista cósmico, maior, não reduzida a uma única nação ou aquele momento, mas para todos sempre." Mas os fariseus estavam irritados com isso. Alguns fariseus da tuba disseram para ele: Mestre, repreende os teus discípulos, estavam incomodados, aquele povo cantando, usando nas alturas, aqui está o Senhor, aqui está o rei, não sei quê. Eles estavam bravos, queriam que Jesus mandasse a galera calada. Veja o que Jesus fala: é a coisa mais linda do mundo, isso aqui é poesias, Henrique, dá vontade de musicar. Olha aqui o que ele fala. Em resposta disse: "Eu vos digo, se eles silenciarem as pedras gritarão". Ou seja, não tem como segurar esse processo, não é poesia? Poesia plena, pura, né? Então, se ele silenciarem as pedras, gritarão, ou seja, é o momento de ficar marcado como está marcado na história da humanidade. É o momento de consagração do Messias. É ele que está lá. Ele está entrando triunfal em Jerusalém para falar com Jerusalém. Jerusalém, o que você tem feito? É o momento, me perdoem. Usar essa palavra aqui, né? é um trocadilho, mas é um momento crucial na missão de Jesus. A cruz estava ali pertinho, né? esperando por ele. Mas vamos ver a continuação. Quando se aproximou, ao ver a cidade de Jerusalém, ele olhou tudo, ele povo todo, a briga dos fariseus, as armadilhas que montaram para ele, Jesus chorou por Jerusalém. Jesus chorou por ela. Aí é emoção pura. Né? Dizendo: Se soubesses também tu neste dia as coisas que conduzem para a paz, agora, porém, estão escondidas aos teus olhos. Os olhos estavam fechados, os ouvidos estavam tardos, aliás, como Isaías profetizou. E Jesus, depois, referendou. E Paulo também falou a mesma coisa, lembrando Isaías. Porque dias virão sobre ti e os teus inimigos te cercarão com paliçadas. Paliçadas daquelas estacas de ponta, né, como se fossem espadas de madeira, que o pessoal colocava para sitiar cidades. Te sitiarão e te apertarão de todos os lados. Ele veio aqui, ó, para oferecer a Paz, as coisas que conduzem para a paz, só não percebeu e continuou com todo aquele ranço, com toda a hipocrisia, com todo o problema. E Jesus chora por tudo isso, porque era o um momento em que a humanidade podia ter dado uma grande virada. Ele sabia disso, mas é claro, ele pacientemente, carinhosamente espera o momento de cada um de nós. Deitarão por terras a ti e a teus filhos no meio de ti e não deixarão em ti pedra sobre pedra, porque não reconhecestes o tempo da tua visitação. Eu, governador, assumi um corpo físico entre vós, um corpo primitivo. Eu que já sou o espírito perfeito, venho aqui, mostro tudo para vocês, vocês não aproveitam. É claro que essas não seriam as palavras de Jesus. né? Mas, assim, estou tentando pensar aquilo que seria aquele momento. Tudo preparado. E a gente não aproveitou do jeito que devia aproveitar. Não vai aqui nenhuma crítica aos Hebreus. Somos nós mesmos que estamos passando reencarnação atrás da encarnação e não conseguimos aproveitar integralmente. Então, Jesus faz esse lamento por Jerusalém. Em voz alta, chora por ela. Vejam, esse choro aqui é diferente do tempo de Lá, com Lázaro, né? É o choro pela humanidade. Jerusalém é a humanidade. Quando Jesus fala, ó oh, Jerusalém, Jerusalém, ele está falando, ó oh, humanidade, presta atenção, aproveita, sai do sepulcro, anda, né? Então, ele está assinalando a perda da oportunidade de construção desta paz definitiva, essa paz que ele ofereceu. Ele falou: Eu vos dou a paz. Mas não é como o mundo dá, não. Fique procurando a paz do jeito que vocês estão procurando aí, porque essa paz não é duradoura. Eu pro... estou oferecendo a paz definitiva o equilíbrio do espírito. Vamos pegar um trechinho de Mateus, onde Jesus mostra claramente esse lamento e mostra todo o seu carinho pela humanidade com uma metáfora linda. Veja, Jerusalém, Jerusalém, a que mata os profetas. Quantos não haviam sido mortos? João não tinha muito tempo, João o Batista te, tinha sido morto há pouco tempo. E que apedreja os que te são enviados. Quantos não foram apedrejados em praça pública? Né? Quantas vezes eu quis ajuntar os teus filhos do modo como uma galinha junta os seus pintinhos debaixo das asas e não quiseste? Olha que figura linda que Jesus coloca: a galinha que reúne os seus pintinhos embaixo das asas para proteger, para aquecer, para defender, né? para impulsionar vede vossa casa deixada deserta para vós. Vocês estão olhando as coisas do mundo, as pedras, o templo, não estão vendo o templo íntimo dos corações esse precisa engrandecer. Ele já havia dito lá para a mulher de Samaria que era preciso adorar a Deus em espírito e verdade, sem as questões pequenininhas da nacionalidade, do monte isso, do templo aquilo. Nós não compreendemos. Pois eu vos digo, não me vereis, aqui Jesus profetiza, não me vereis de agora até que digais, bendito que vem em nome do Senhor. Então haverá um momento em que grande parte vai reconhecer. E os que reconhecerem, aqueles que se tornarem mansos e pacíficos, como ele mesmo diz, esses herdarão a terra. Esses voltarão à terra renovada, a terra no mundo melhor, no tempo da regeneração. Ainda teremos algumas provas e expiações, sem dúvida, ainda precisaremos delas, mas não na intensidade, na dureza que temos tido atualmente, não crimes hediondos como estamos vendo, não lutas insanas que temos percebido, a humanidade fez guerras e teve a coragem de chamar de Guerra Santa e dizer que estava fazendo em no nome do Cristo e justificando isto. Veja, mas haverá um momento em que nós iremos finalmente compreender. E Jesus diz: é este o instante em onde ainda aí nós o veremos realmente é em plenitude. Quem ele é, o que, que ele significa e o que, que ele é. Nos oferece com possibilidade daquilo que nós tanto desejamos, que é a felicidade, e fazemos tudo para ficar longe dela, achando que estamos fazendo para aproximar. Então veja: este alerta, ele é para toda a humanidade, não é só para Jerusalém. Quando Jesus fala Jerusalém, Jerusalém, ele está falando humanidade, humanidade, presta atenção. Né? Então nós temos que adotar de forma definitiva o Cristo naquela condição que o Espírito Verdade nos fala na questão 5625 do Livro dos Espíritos: como guia e modelo, o ser mais perfeito que Deus ofereceu ao homem. É o que o Espírito Verdade responde para Kardec. Né? Aliás, essa é a pergunta de Kardec e o Espírito Verdade responde: é Jesus. E vamos para o terceiro e último relato. É uma passagem que Hilário nos conta que aconteceu com Eurípedes Bassanufo. O nosso amado Eurípedes Bassanufo. Eu tive o privilégio de conviver com Edalides e Zé Rezende. Edalides era irmã de Eurípedes. Muitos aqui, acho que conviveram, porque ela morou um tempo aqui em Araraquara. Tive chance de horas e horas de conversa com eles. Eu lembro do José Rezende dizer assim: Márcio, vou relatar isso porque isso remete a algo que Eurípides fazia com uma certa facilidade. Eurípides saía de Eurípides, ficavam dois Eurípedes. A gente via dois Eurípides. Isso um monte de outros efeitos mediúnicos e anímicos produzidos por Eurípides Bassanufa. Então, aqui Hilário conta alguma coisa que Eurípedes não tinha contado para ninguém. então Hilário teve essa informação no plano espiritual e através da psicografia aí não sabemos se esse capítulo foi Valdo se foi Chico Xavier, pelo psicografia deles Hilário traz para nós. Acredito que muitos conheçam essa passagem, essa passagem, ela é bastante popular, inclusive, aí na internet. Né? E aqueles que não conhecem, recomendo que depois leiam com bastante atenção. Eu vou pegar pedacinhos, só para a gente refletir um pouco sobre aquilo que acontece com Eurípides levado ao plano espiritual. Começar Eurípides Bassanufo, apóstolo da Mediunidade, o mesmo que um dia disse depois já desencarnado, que Jesus era o médium de Deus, uma maravilhosa interpretação do pensamento, do trabalho de Jesus, né? em sacramento no estado de Minas Gerais, lá perto, de, não é muito longe de Uberaba, tá certo? uma cidadezinha pequena, agradável, bacana, não é porque é no estado de Minas Gerais, eu sou mineiro, a gente sai de Minas Gerais, eu saí de Minas Gerais em 1979, Minas Gerais nunca sai da gente. A gente sai de lá, mas muitas vezes fica dentro da gente. Impressionante. A observar-se fora do corpo físico, em admirável desdobramento. Então ele deixou o corpo em desdobramento, né? Quando certa feita à noite, viu a si próprio em prodigiosa volitação. Então, caminhando no plano espiritual, sendo levado para uma determinada região no plano espiritual. Embora inquieto, como que arrastado para, pela vontade de alguém num torvelinho de amor subia, subia, subia sempre. Então ele sentiu que ele estava sendo atraído por alguém. Este é um fato que nós temos vários relatos a esse respeito. Vou lembrar só de um. Quando João, não o Batista, João, o evangelista, estava na ilha de Patmos, ele foi arrebatado algumas vezes do corpo físico, levado a uma região do plano espiritual, onde Jesus apresentou a ele inúmeras revelações. Revelação é sinônimo de Apocalipse. Né? Então, é quando ele recebe aquilo que ele registra depois no livro do Apocalipse, que é o último livro do Novo Testamento. Então, isso que aconteceu com João é o que está acontecendo aqui agora com Eurípides. Eurípides foi retirado do corpo, né? ele, Eurípides, Espírito, e mais o seu perispírito, foi levado a uma região do plano espiritual. Viajou, viajou, a maneira de pássaro bel Então tinha alguém atraindo. Até que se reconheceu em Campina Verdejante. A Campina Verdejante no plano espiritual, é. A gente chama de plano espiritual, mas grande parte do que tem é matéria. Matéria, é, só que a matéria é no outro estado de agregação. Tem os espíritos que também se revestem e usam matéria para suas construções, para suas coisas. Tem algo muito parecido. Aliás, nós somos um reflexo apagado daquilo que existe no plano espiritual. É por isso que muitas vezes a gente chega no plano espiritual e não percebe que desencarnou. Né? Porque lá a gente vai enxergar coisas que aqui a gente tem. Só que lá, dependendo da condição que a gente se encontrar, elas são mais belas, mais vibrantes, muito mais agradáveis. Mas é matéria. Né? Quando a gente fala assim, ah, eu estou vendo o espírito. Não, você está vendo matéria, você está vendo perispírito. Né? Um dia, quem sabe, a gente possa ver a chama, que é o espírito. Né? Mas vamos lá. Mas isso é conversa pra, mais para físico. Né? Não é o meu caso. Então vamos em frente. Reparava na formosa paisagem, quando não longe avistou um homem que meditava envolvido por doce luz. Olhou lá no fundo. Tinha um homem lá, ele olhou, voltou por luz, estava em profunda meditação. Quem seria esse homem? O que, que ele estaria fazendo? Por que, que ele puxou Eurípides para essa região do plano espiritual? Vamos ver. Ele foi nitidamente arrebatado ao plano espiritual. De uma maneira parecida, como nós falamos, que aconteceu com João quando ele recebe a revelação. Né? E num deslumbramento de júbilo, Eurípides olhou quando ele percebeu, foi ver quem era aquele homem, ele falou: Nossa, é o Cristo. Ele se reconheceu na presença do Cristo. Vocês podem imaginar a emoção que deve ter invadido Eurípides? Imagina. Eu me lembro certa vez, eu tive a possibilidade de ter um encontro espiritual com a minha mãe, desencarnada há pouco tempo. Foi uma alegria tão grande. Minha mãe, alguém, claro, muito à frente das minhas condições espirituais, mas não é um ser da grandeza do que nós estamos falando aqui. Né? Agora imagina você chegar num lugar, você se vê diante do Cristo. Nossa Senhora, é muita coisa. Né? É muita coisa. E é isso que aconteceu com Eurípides. E aí Eurípedes tem uma série de sensações, emoções, etc., que Hilário descreve. Vamos pegar só um pouquinho. Ele recordou as lições do cristianismo. Os templos do mundo, as homenagens todas prestadas ao Senhor. Quantas religiões, quanta coisa, quantas festas, quanta, né, quanta homenagem ao Jesus na literatura, nas artes, a mensagem de Jesus a ecoar entre os homens no curso de quase 20 séculos. Hoje já tem mais tempo. Nós estamos falando aí da virada do 19 para o 20, foi quando Eurípides estava aqui encarnado, né? ofuscado pela grandeza do momento ele começou a chorar mas não tem outra coisa a fazer você se vê do Cristo você vai fazer o quê O governador tá lá aquele que tinha uma profundamente a ponto de dedicar pelo menos quatro e meio bilhões de anos da terra em seu favor na produção de condições para que você possa evoluir é de chorar, é de emocionar mesmo. Eurípedes sentiu atado ao solo, ficou preso. O que eu vou fazer agora? Né? Chorou copiosamente e de repente ele adquiriu coragem para erguer os olhos e fitar Jesus. Então ele chorando, provavelmente convulsivamente ele chorava, ele levantou os olhos para mirar Jesus. O que que acontece? Viu, porém, que Jesus também chorava. Ele chorando de emoção naquele instante, né? aquela grandeza, ele, como fiel seguidor dos princípios de Jesus, né? ele olha para Jesus e Jesus também chorava. Ele ficou envolto num súbito sofrimento por ver o pranto do Cristo. Ele desejou fazer alguma coisa, como é que ele poderia confortar Jesus, o amigo sublime, diz Hilário, afagar-lhe as mãos, ou estirar-se a maneira de um cão leal aos seus pés, como se ele fosse um pet de Jesus. Ele vai lá e fala, sou seu cachorrinho, olha aqui, que tá dar uma alegria, né? Alguma coisa assim, ele não sabia nem o que fazer, como é que eu vou fazer? Gente, é o Cristo, está chorando, como é que eu vou fazer agora? Fico imaginando o que deve ter passado, mais uma vez, a grandeza de Eurípides, para a gente é difícil, mas a gente fica pensando o seguinte, se fosse comigo, o que, que eu faria no momento desse? Né? Então ele está olhando para Jesus e falando: o que, que eu posso fazer? Emoção profunda envolveu Eurípides. Aí ele pensou em todo o sofrimento que Jesus passou. Pela incompreensão da humanidade, até mesmo o sarcasmo que até a atualidade, Jesus é tratado. E nós lembramos, ó oh, Jerusalém, ó oh, Jerusalém, ó oh, humanidade. Né? E Deus deve ter pensado, tudo isso tem acontecido. Tanta gente que vira de costas, que não segue, né? que se lança contra, que trata inclusive com isso aqui, com sarcasmo. Como Jesus se fosse apenas mais um filósofo que passou lá, num paizinho lá do Oriente Médio, né? Será que seria por isso que Jesus estaria chorando? Nessa linha de pensamento, ele não se conteve. Ele abriu a boca e falou suplicante, Senhor, por que choras? O interpelado não respondeu. O Jesus sempre usou essa técnica. Às vezes colocava uma pergunta e Jesus não falava nada. Deixa. Para fortalecer a reflexão das pessoas. Ele fez isso inúmeras vezes. Né? Ontem ainda no Consolador estávamos relembrando aquela passagem com a mulher adúltera. Né? Quando alguém chega, faz a pergunta para Jesus, Jesus desce, fica, abaixa a cabeça, escreve na terra e deixa. Para que as pessoas reflitam um pouco. Jesus usa muito essa técnica, forçando a nossa reflexão, para que nós possamos ter consciência das coisas. O interpelado não respondeu. Não respondeu, então Eurípides vai arriscar alguma coisa. Mas desejando certificar-se de que ele era ouvido, Eurípides reiterou: Senhor, choras pelos descrentes do mundo? Por isso que eu não acredito, ainda não entenderam o que é o cristianismo. É por isso que o senhor está chorando? Eurípides não conseguiu se segurar né? e perguntou a Jesus qual era a razão do pranto e até arriscou né, uma tentativa de entender por que é que Jesus estaria chorando, tentou adiantar né, qual que seria possível a possível razão do choro do Messias pelos descrentes, pelos materialistas, por aqueles que ainda dão importância à questão religiosa. Será que é isso? E após um instante de atenção, respondeu Jesus em voz dulcíssima: Não, meu filho. Eu não sofro pelos descrentes aos quais devemos amor. Choro por todos os que conhecem o evangelho, mas não mas não praticam. Essa é a razão do choro de Jesus, gente. Essa passagem trazida por Hilário, ela é muito impactante. Será que Jesus iria chorar pelos fascínios, pelos descrentes, por aqueles que escrevem contra ele, que se lançam contra? Não. Ele chora por quem conhece e não pratica. Eurípedes ante a dor profunda desceu e acordou no corpo de carne, não mais conseguindo dormir, sem contar a ninguém, redobrou o trabalho aos necessitados e doentes sem repouso. Morreu trabalhando. Pegou a gripe espanhola, que era mais ou menos correspondente ao que nós estamos vivendo aí com a pandemia do coronavírus, tá certo? Milhões de criaturas desencarnaram no mundo. O pessoal chama de gripe espanhola e os espanhóis nem merecem isso, porque nem foi lá da Espanha que a coisa nasceu, como nós vimos aí, em tantos relatos que se discutiu coisa de pandemia nos últimos tempos nos jornais. Né? Mas ele voltou e, mesmo doente, ele levantava e ajudava, e aviava suas receitas, e preparava a homeopatia, e trabalhava e fazia o parto. E... Trabalhou incansavelmente até. Desencarnar no meio da gripe espanhola que ele, da qual ele foi acometido. Então vejam, meus irmãos, a pergunta inquietante para todos nós que representamos a Jerusalém, sobre a qual Jesus chorou, essa pergunta reverbera em nossos ouvidos e deve reverberar profundamente nos nossos corações. Temos O que, que nós temos feito dos ensinamentos que nos foram ofertados ou em uma perguntinha simples vamos nos perguntar aquilo que eu tenho feito tem produzido o que o sorriso ou o choro de Jesus e cada um busque a sua resposta muito obrigado e um ótimo domingo a todos Bem, meus irmãos, está aí. Quem não vai dizer que domingo hoje foi aproveitável, né? Com todos esses ensinamentos aqui, maravilhosos. Aliás, o nosso orador aqui sempre nos deixa assim, né? Bem, no próximo domingo estará aqui conosco o nosso irmão de São Carlos, também, o Otacírio Rangel. Assim. Vamos agradecer, não é? A oportunidade que o Pai nos deu para estarmos aqui em mais um aprendizado. Que possamos guardar bastante em nossos corações tudo isso, né? E que a nossa semana possa ser muito mais aproveitável. Então, assim dizemos. Pai nosso, que estás nos céus e em toda parte, santificado seja o teu nome. Venha a nós o teu reino, seja feita a Tua vontade. Assim na terra como em toda parte. O Pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoa, Pai, as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos, Senhor, de todo mal que assim seja. Porque só a Ti pertence o reino, o poder e a glória para todos sempre. Que assim seja, Pai, que assim seja. Você tem recado, Roberto?